Fala galera, aqui é o Buck e no vídeo de hoje, galera, eu vou estar trazendo mais informações sobre a terceira temporada de Kimetsu no Yaiba, ou melhor, o filme da terceira temporada de Demon Slayer. Para vocês entenderem melhor, galera, toda essa história, eu peço que vocês fiquem até o final do vídeo. Desde já, deixe seu like e se inscreva no canal do Buck nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. Na descrição, galera, eu vou deixar meu Instagram no canal, @canaldobuck, tudo junto. Toda vez que sair um vídeo no canal, eu posto no Instagram. E meu Instagram pessoal, @_GleisonRodrigues. Me segue nos meus dois Instagram. E abaixo, um dos grupos do WhatsApp do canal do Buck. Temos 5 grupos do WhatsApp no canal do Buck. E também a imagem de 15 ADMs que vai atender a todos vocês. Lá você pode fazer amigos, postar o seu conteúdo e também falar sobre animes. E antes de começar, galera, vamos dar um salve para algumas pessoas que comentou no meu último vídeo. Um salve para a Arielle, para o João Ferreira, para o Tanks011, para o Cial, para o Robson Alberto, para o Cinejão, para o Arthur, para o Zenitsu, para o Deisca, para o Fabrício José, para o Rick Gamer e o último aí, Cauã Moura. Um salve e um abraço para todos vocês. Falando tudo isso, galera, bora começar o vídeo. Bom, galera, após revelada a previsão de lançamento da terceira temporada de Demon Slayer, o estúdio de animação aí, Ufotable, confirmou o lançamento do filme aí da terceira temporada de Demon Slayer, adaptado o arco aí da Vila dos Ferreiros, e o longa já é um dos mais aguardados em 2023. E estreia nos cinemas do Brasil dia 9 de março. Galera, temos uma data oficial aí do lançamento do filme da terceira temporada de Demon Slayer aqui no Brasil. Como eu disse pra vocês, eles não seriam bobos aí de soltar lá pra abril, mas sim, até o final de março eles estariam lançando esse filme aqui no Brasil. Então, 9 de março aí, menos de um mês, eles vão estar estreando esse filme nos cinemas brasileiros. Galera, eu não sei em quais cinemas aí eles vão estar lançando, mas lembrando aí do filme de Demon Slayer, eles passaram no Cinemark. Eu não sei se vai acontecer dessa mesma forma com a terceira temporada. Era o filme do Trem Infinito, eles mostraram primeiro no Cinemark. E claro, quando eu tiver antecipadamente, eu vou trazer aqui para todos vocês. E lembrando que esse filme, ele conta os dois primeiros, os dois últimos episódios, na verdade, da segunda temporada, o arco aí do Distrito do Entretenimento, e o primeiro episódio aí da Vila dos Ferreiros, do início aí do arco da Vila dos Ferreiros. Então assim, nesse final, né, do filme, vamos ter aí a reunião das Luas Superiores e também o que aconteceu com Tanjiro, Zenitsu e até mesmo ele indo para a Vila dos Ferreiros. Então assim, digamos, o filme termina com o começo da terceira temporada de Demon Slayer. E galera, vai ser muito, muito, muito interessante. Vai ser a primeira vez que vemos todas as Luas Superiores reunidas. É isso mesmo, todas as Luas Superiores reunidas. Obviamente não veremos a Daki e Gyutaro pelo fato deles ter morrido. Vamos ver aí caras antigas, que no caso aí é a Casa e também Douma, como também já vimos na segunda temporada. Mas vamos ver ele mais em ação. E também Kokoshibou, vamos ver todas as Luas Superiores e também as Luas Superiores que serão destaque nessa terceira temporada, que aí a Lua Superior de número 5, Ryoko, e a Lua Superior de número 4, Rantengo. E não só isso, veremos também o Hashira da Névoa, o Ichiro Tokito e a Hashira do Amor, Mitsuri Kanoji. E também vamos ver, pelo fato de Zenitsu e Inosuke não estar aí nessa terceira temporada, eles vão aparecer aí bem nesse filme, no caso na parte do finalzinho, aí eles vão aparecer. Mas no decorrer da terceira temporada, quando for lançado em abril, não vamos ver mais ele. Mas veremos Kenya Shinazugawa, que é o caçador com habilidade especial e irmão mais novo de Sanemi Shinazugawa. E galera, todas as novidades da terceira temporada de Demon Slayer eu vou trazer aqui no canal. E principalmente vamos pensar agora no filme da terceira temporada de Demon Slayer. Eu vou trazer todas as informações para todos vocês. Então se inscreva, ative o sininho e principalmente deixe seu like, vocês que estão assistindo esse vídeo. E compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Falado tudo isso, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.